Cara, vai pegar mal, hein? Você originou o pai, o grande pai, o aí, ó. Fecha aí, fecha aí. Vamos ver essa bonita. Você sabe, né? Vamos comer!
Aline, você vai ter que me pagar, viu? Você colocar meu retrato na capa do seu caderno, pô? Claro. Eu tirei do rosão. Mostra o presente, pô. A Joyce! Eu conheço a